gente estava com a ideia de fazer um projeto para a empresa comemorando 50 anos. E foi uma surpresa maravilhosa ver um filme emocionante, ver uma coisa que... A repercussão foi maravilhosa. Não teve uma pessoa que não tenha gostado, que não tenha elogiado, que não tenha se sensibilizado. Algumas pessoas relatam que choraram aqui dentro do escritório pela própria sensibilidade deles em terem pego o Michel, que já é um funcionário nosso, que é uma referência aqui dentro do escritório. Os funcionários mais antigos que se espelham, que entenderam a própria homenagem com o Michel, acabaram chorando, foi um chororô aqui dentro, foi muito gostoso, foi muito bom. Sem dúvida alguma, um trabalho maravilhoso. Então, de parabéns.